Sim. Boa noite, minhas princesas. Boa noite, muita paz. Boa noite, Placer. Boa noite, Kainan. Boa noite, Oliveira. Boa noite, No Name. Boa noite, Marcos Borges. Boa noite, Xoxonho. Boa noite, Melvin. Boa noite, Alemão Quilombola. Boa noite, Efraim. Boa noite, Falcone. Boa noite, Eduardo. Boa noite, RPG Archives. Boa noite, Maria. Boa noite, Belisque. Boa noite, Chuck Betel. Boa noite, grande Gabs Romanov, o brabo. Boa noite, Felipe Urcecino. Boa noite, Baraca. Boa noite, Costelinha Defumada. Boa noite, goleiro Bruno. Boa noite, Vitor Alves. Boa noite, Red Baron. Boa noite, Marshall. Boa noite, Sandref. Boa noite, Igor Martins. Boa noite, Falta de Absurdo. Boa noite, Mambim. Boa noite, Lipe Medeiros. Te falei que estou convivendo com um bando de luvinhas. Você está vendo a idolatria do povo de Belém com a seleção? Não tô sabendo não, Lipe. Boa noite, Gui. Não, Gui, obrigado. Boa noite, João. Boa noite, Rock. Boa noite, Legate. Ou Legate. Boa noite, grande Marcão. Boa noite, Beck660. Estava terminando de escutar o EP de Herança e Sucessão Familiar. Sei bem como é, pois tem exemplos de meu avô e meu pai. Abraço do povo do Sul. Um abraço pra você, Beck. Ô, Beck, depois me manda no particular como é que foi aí. Se deu brigaria aí por causa de herança. Me manda depois. Ou se quiser, manda no meu e-mail pra eu ler no programa, ô, Beck. Você tem boas histórias. Um abraço, Sul. Boa noite, Dungai. Boa noite, Ricardo Rublev. Boa noite, Império. Boa noite, Marshall. Boa noite, Limão Azedo. Boa noite, Lucas. Boa noite, Aquina. Voltar do treino de levantamento terra e agachamento para depois ver o Nani é um alívio. Muito bem. Boa noite, Eric. Boa noite, Vesúvio. Boa noite, Tomás Cardoso. Nosso amigo Tuga. Turururu. Turururu. Um abraço, Tomás. Boa noite, Cassiana Morim. My Ancestor. Boa noite, Sancto Sincero. Boa noite, Deep Diver. Boa noite, Maximus Meta. Renato 38ão pediu pra eu ler o livro dele antes de gravar com ele. Gravar com celebridade tem seus
Mas eu vou dar um jeito. Boa noite, Castro. Boa noite, Razek. Boa noite, Zirbi. Boa noite, Morando na Filosofia. Boa noite. Valeu, Tomás Cardoso. Você é meu patrão. Tomás Cardoso, te aguardo lá no grupo do Telegram. Você é meu patrão. Um abraço. Um abraço, meu irmão. Tamo junto. Muito obrigado, Tomás. É, boa noite, Gasparzinho. Boa noite, Cassie Jones. Boa noite, Rodrigo. Boa noite, Ursulino. Boa noite, Morando na Filosofia. Boa noite. Qual a sua opinião sobre o Moonhowlers, time de futebol americano de São José dos Pinhais? Desconheço. Boa noite, Vinagrete. Boa noite. Não, o livro dele é gratuito, Ricardo Rublev. Boa noite, Rutra. Boa noite, Sancto. Boa noite. Ué, o Zé me ligou. Peraí que o Zé quer falar comigo, princesas. Calma aí. Peraí que o Zé quer falar comigo. É, Ricardo Rublev, eu tô na paz. Peraí que eu vou ver o que o Zé quer. Peraí. Eric Ribeiro, me mandaram mesmo, viu? Botaram meu nome junto com o Haluca. Eu mandei pro advogado pra ver se precisa mexer com alguma coisa. Acho que eu vou lá na delegacia, presto só um boletim pra falar que não tem nada a ver com aquilo lá e pronto. Acho que é só isso. Trabalho igual um arrombado e ainda for falar que eu fico lá. Em panela. É, Lipe. E vocês falando que o problema é DeepTube, hein? DeepTube é santinha perto disso. Ué, botaram meu nome, ô Yumambi. Falaram que é o Hernani Carreira. É sério, Quandihack. Ué, eu ia inventar isso pra quê, cara? Pra que eu ia inventar isso? Aqui, ó. Mandaram no meu e-mail. Valeu, Dylion. Obrigado pelos 8. Aú! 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 Sim, eu vou entrar lá, ô Dylion. Avisa o Zé, eu tô indo lá. Avisa o Dylion que eu tô indo lá. Desculpa, avisa o Zé que eu tô indo lá. Pera aí. Deixa eu mostrar pros ouvintes aqui. Olha lá, ó. Ó, cortes da Bianquinha. Eu mandei pro advogado pra ver o que tem que fazer com isso aqui. Se eu tenho que ir lá e fazer um BO, alguma coisa. Bomba, bomba. Bomba, bomba. Tá, bomba, bomba. Você pensou eu com a Haluca? Todos os maus meninos, parará, parará, Haluca, Hernani Carreira, Ketrak, Mineral Feg, Mama Caixão, todos maus meninos. Olha lá, ó. Ó o mau menino aí. Ó o mau menino aí. Tô tomando um Monster. Olha o mau menino aí. É. E o Senna nada. Ô, Rutra. E o Senna nada. Ah, o Chuck Betel. Hoje não é live de música, não, meu irmão. Segura. Manda no privado pra mim depois que eu passo. Não tem problema, não. Deixa eu entrar na live do Zé lá. Pera aí. O mau menino. Mandei pro advogado pra ver o que tem que fazer, ué. Deixa eu falar com o Zé. Ô, rapaziada, mas eu vou falar com o Zé, só que eu vou pedir um favor pra vocês. Não custa nada pra vocês. Não custa nada pra vocês. Faz um favor pra mim, então. Ô, Jorge Romano, eu também.
Cara, what the fuck, que coisa mais aleatória. Cara, em que momento vocês acharam que a frase Haluca, Panela, Discord e Hernani estariam na mesma sentença? Oh, eu vou pedir um favor pra vocês de... E é como se fosse uma air fryer de fazer ovos. Então tu precisa, tipo, colocar na panela, colocar na água e esperar lá 12, 13 minutos pro ovo ficar pronto. Oh, eu vou entrar na live dele, mas vamos fazer... Máquina. Então vamos fazer bonito e deixa pra mim... 100 likes aqui, pode ser, ouvintes? Vocês me ajudam? Deixa 100 likes lá pra mim, por favor. Tô pedindo por favor pra vocês. Hernani viu até jogo do São José acompanhado da Haluca. Deixa 100... Eu não acho esse Monster cítrico não, Lipe. Esse daqui? Não acho não. Deixa 100 likes aqui pra mim. Aí eu entro na live dele. Só pra gente fazer, ficar legal. O Warrior. Warrior. A marca Sociedade Primitiva é minha, registrada. Agora, se uma pessoa pega o meu nome e vai lá e xinga os outros, por exemplo, não tem o que fazer, ué. Vou fazer o quê? Só presto o original e o de manga. O de manga é bom mesmo. O de manga tem muito gosto de manga. É realmente impressionante mesmo. É realmente impressionante. Deixa eu entrar na live dele então, vamos lá. Ó, olha a fera que chegou aqui. Boa Hernani. Noite! Boa noite. Oi, ah, que honra! O Pensanha tá aqui, cara. Que honra. Apesar que tô desmerecendo o Zé. É honra do Zé, mas honra também de falar com o Pensanha. Que honra, meu irmão. Tô louco. Desmereci, né? Foda-se. Tirei o Zé pra merda agora, ouvintes. Puxa vida, que droga. E aí, Zé, como é que tá as coisas? Ah, tô bem, cara. Agora falando com você. Fazia tempo que a gente não se falava, né? Tava falando pros ouvintes aqui a minha experiência de ter trabalhado na Rede Glóbulo, cobrindo o Copa do Mundo e agora voltando à realidade, né? Mas e aí, cara, manda a real, cara, você trabalhou na Globo, tem realmente suruba pra poder entrar no quadro de... tem que usar algum tipo de droga, da bunda, o que que você fez? Ah, é que eu não tive contato com as pessoas fisicamente, né? Eu tive contato só online. Então, só recebi vídeos e tal, não. Só tive contato pela internet mesmo. Eles me contrataram de lá, eu já estava aqui e tal. E aí foi isso, cara, foi bom. Mas foi bom, cara, foi bom. Ô, Hernani. Mas, ô, Hernani, o PC tava falando aqui que você tá envolvido em polêmicas, cara. É, você viu? Apareceu hoje lá, botaram meu nome no meio de um rolo aí. Aí eu mandei pro advogado pra ver o que tem que fazer, seu. Conta pra nós, o que aconteceu? Ah, eu também não sei, ué, mandaram pra mim que... Porque aquela Haluca tá numa polêmica, né? Diz que vários rolos aí. E aí botaram lá... Quem é Haluca? Eu não sei, cara. Eu também não sabia. Eu também juro que eu não sabia. Eu só ouvi os ouvintes falando. Diz que é uma menina que grava uns vídeos de opinião, essas coisas. E aí tá envolvida numa polêmica que... Muita coisa. É um monte de polêmica... Porque é polêmica de grupo, de esporte. Resumindo, tipo, é uma menina que fingia ser homem, gravava cálculo com as pessoas, fingindo ser criança, pra poder dar expose de pedofilia. Deus. Aí Deus, fizeram, cara, isso lá e falaram que o Hernani tava envolvido lá no... Aí disseram que o Hernani tá envolvido lá. Puta que pariu. Ah, mas vai lá aí. Ah, mas isso, tá, mas aí isso aí é... É, mas falaram isso aí é... Mas... Isso é bobeira, isso é... Vai lá, faz o boletim, e faz alguma coisa e já era. Não tem... tem nada a ver. Tá. Mas tá, só mencionaram, e aí o que que ela fez? É lógico, aí, eu posso pegar, tranquilamente, posso pegar a foto do Zé, coloco lá a foto do Zé, o nome, sai lá gritando assim, escrevendo lá, vamos asfaltar, vamos desmatar a Amazônia e transformar um estacionamento. Desmata, mata os animais. Com a foto do Zé, ué. Não tem. Essas coisas não tem como. E aí, vai prender o Zé? Não tem sentido. Não, porque pelo que eu tava vendo ali, cara, ela aceitou a opinião, tipo, de alguém que era
claramente de algum grupo de chan e anônimo ainda, daí pegou e usou como exposed, fonte confiadíssimo, cara. Cara. Ah, não, isso aí, Deus, eu até cogitei, porque uma vez pegaram a foto do... Um idiota criou um fake com a foto do Michael Kister. E aí a Record colocou a foto do Michael Kister e colocou que ele é criminoso. Aí ele meteu um processo, acho que ele ganhou 5 mil da Record. Não sei se é o caso de processar a pessoa que criou esse vídeo, não. Não sei. Sei lá. Ah, mano, eu acredito que seja, cara. Teve, o cara... Foi prejuízo? Foi prejudicado, Hernani? Não, até o momento não. Mas pode vir a ser, né, cara? Mas já foi apagado, tipo, qualquer resquício. É, mas eu, por exemplo, sou professor, vou prestar concurso agora. Né, isso aí é uma coisa que, né, que não é legal. Vai dar aula pras criancinhas. Lógico, isso aí é ruim, né? É, não vai ajudar, né? Lógico. Não vai ajudar, tu tá envolvido óbvio. Nesses negócios, né, Hernani? Óbvio. Mas, pra mim, é uma bobeira, não... sei lá. O Donhão aqui falou, já pensou, patrão, Senna te deixando de carro na delegacia pra dar satisfação pra polícia junto com a Raluca? Um abraço, Donhão. Porra, cara. Ele tinha que ir como testemunho, né, pra te ajudar no caso. É. O que você acha? É, o... Foda. Eu vou levar o time. Vai ser o Senna, tio Will, vai o Peçanha junto também. Não é só, mãe. Imagina todos... o tio Will na delegacia, cara. Nossa. Vamos puxar a ficha dele lá, ver esse vestido de empregada. Porra, Hernani, é essa testemunha que você trouxe, cara? É. Pra te ajudar? Olha o meu álibi. Esse é meu álibi. Ai, ai, cara. Mas, o Hernani, conta pra nós aí, cara. Tirando isso, como é que tá a vida aí? Tudo certo? Nossa, tô muito cansado. Eu tô cogitando seriamente arrumar uma pessoa pra responder os comentários pra mim, de tudo, de todas as minhas mídias. Ô, Zé, o que o povo manda de mensagem é brincadeira. O povo fala pra burro, cara. Muita mensagem, eu não consigo dar conta de ler. Ô, se algum ouvinte mandou mensagem pra mim e eu não respondi nos últimos dias, não foi por maldade, foi porque realmente eu não tô conseguindo responder todo mundo. E... Aí eu não consigo responder as pessoas. Ô, que saudade do telefone fixo, cara. Telefone fixo é assim. Você tinha que falar alguma coisa. Você pegava o telefone fixo, alô, oi, tal, quero falar tal coisa, papapá, desligava. Agora com a internet, cara, é o povo o dia inteiro mandando bom dia e manda um vídeo do cachorro que faz uma coisa engraçada e manda... É muita mensajaiada, cara. Puta que pariu, cara. É muita mensagem. Saudade do orelhão, cara. Que além de você ligar pra pessoa, né, você colecionava o cartão depois. Fazia duas coisas ao mesmo tempo. Era da hora. Bons tempos. Mas, ô Hernani, eu tava até conversando com o Dylan antes da live. Ele tá um pouco triste contigo, cara. Tu deixou ele um pouco chateado. Por quê? Ontem. Ah, tu respondeu ele de maneira meio grosseira. Ele é sentimental, cara. Grosseiro? Não pode responder assim. Ontem, pô. Foi o que ele me falou, né? Eu não consegui acompanhar. Mas como é que foi a história? Ah, eu acho que ele te mandou um superchat, alguma coisa assim. Tu ficou meio assim... Ficou chateado contigo, cara. Ah, isso é zoeira sua. Você tem que dosar as palavras, eu Hernani. Ah, isso é zoeira sua. Cruz, cara. Isso é bobeira sua. Mas eu tava falando com ele que, tipo assim, cara, eu, por exemplo. Cara, eu tenho 3.800 inscritos, tá? E lá no Instagram eu tenho 1.700 seguidores. Cara, e eu já recebo mensagem pra caralho de pessoas que querem... vir pra cá e tal, e querem minha ajuda e não sei o que, etc. Imagina você tá com 23, 24 mil inscritos, né? Por aí. É muita coisa, cara. Quantas mensagens por dia tu recebe? Quantos o quê? Quantas mensagens por dia tu recebe? Mas, ô Zé, tudo bem, eu vou te responder. Mas não é só eu, porque eu tava conversando com a minha mãe um tempo atrás, minha mãe falou que ela mesmo tá abrindo o WhatsApp duas vezes por dia, porque também não aguenta. O tanto de mensagem falou que deixa um monte de gente sem responder. Então não, e tem mais uma pessoa que falou pra mim, mais uma pessoa fora isso, que falou pra mim que ele tá acessando o WhatsApp uma vez por dia, vai, responde todo mundo e depois volta só no outro dia. Porque realmente é cansativo pra cabeça, ocupa muito tempo, é muito desgastante. Então não é só eu. Não é a questão de ser celebridade, é porque realmente é cansativo, é muita mensagem. Ó, é só você pensar, mensagem no Telegram, no WhatsApp, no Twitter, no Facebook, e-mail, e se tiver Instagram também. Eu ainda não tô utilizando. É muita coisa, cara, é muito cansativo, é desgastante, cara. É humanamente desgastante, cara, não dá.
Então é. Mas aí respondendo você, eu recebo mais ou menos por dia 300 mensagens. Nossa! É muito. Eu recebendo coisa. Umas 20 aqui, achando que era muita coisa. Nossa. E 20 pessoas diferentes, no caso. Né? Mas você não fica cansado? Duvido que não. Ah, óbvio. Tem momentos ali que eu penso, cara, aparece a notificação, fulano quer te mandar uma mensagem. Ah, só amanhã. Peçanha, eu devo fazer isso até com você, inclusive. Você não leva pro coração, não, Peçanha, Zé. É porque é muita mensagem, gente. É muita mensagem. Cara. A gente é plano cara, B. O meu WhatsApp. Somos plano B, ouvintes do Hernani. Não, olha só, o meu WhatsApp basicamente é pra eu falar com um grupo seleto de pessoas, tipo, minha família e alguns amigos próximos, sabe? Tipo, eu não passo por um cara que eu acabei de conhecer, tá ligado? Tipo, o WhatsApp, assim, eu falo com umas 5 pessoas. Então, pra mim, tá de boa nessa questão. Mas cara, em questão de receber... Ó, peraí que tá passando a moto. Em questão de receber mensagem, recentemente eu criei um canalzinho aí que tá virando. Tô recebendo umas 50, 100 mensagens por dia. Cara, caralho. Tipo, 90%... É de resumo de mangá, tá ligado? Ah, bom. Eu sei que você não quer que divulga, mas fala o nome pras pessoas, ô Peçanha. É, Peçanha. Eu sei que tu não quer que divulgue, mas não, fala aí. É que eu não. É Peçanha Mauá. Peçanha Mauá. Depois eu mando o link pra você. Peçanha Mauá. Bota no chat, Hernani. Mauá? É, vou mandar aqui, peraí. Soletra aí, não, soletra. Man. M-A-N-H-U-A. H-U-A. Então, o que eu tava falando, tipo, 90% assim, das mensagens que eu tô recebendo, pô, tá sendo um negócio legal, tá ligado? Tipo, os caras elogiando, dando dica, pá, pedindo mais. Mas, cara, tem uma ou outra que eu recebo assim, eu paro e penso, mano, como que alguém sentou num computador, abriu o celular, sei lá, e digitou uma porra dessa, cara, que não faz nem sentido, mano. Deixa eu ler uma aqui pra você, ó, de exemplo. Ô, Peçanha, seu canal tá voando, hein? Puta que pariu, parabéns, cara. Eu tô assustado com isso, tá cara. Voando, tá rapaziada. De um dia pro outro eu ganhei 500 inscritos, cara. Caraca, o canal do Peçanha tá voando, cara. Ó, deixa eu olhar a mensagem que eu recebi aqui, que eu... Cara, tipo, mano, ó, olha isso. Isso, mano. Cara, uma máquina, o meu Mark. Amor tiver, o remédio... Tá do lado do cabine de bueiro, mão, macambria, drift black. Porra. Entendi nada. O que significa, é essa, cara? Cara, tipo, tem várias mensagens, mano, que é nesse naipe, cara. Tipo, mano, quantos anos a pessoa tem que ter pra isso fazer sentido na cabeça da pessoa, cara? É cabuloso, mano, ver uns bagulho diferente assim que você não tá acostumado. É. Pô, Nani, é só pra tu ver a galera aí do NVP crescendo, fazendo uns trabalhos diferentes, pá. É isso que eu quero. Você tá voando. Querer, você voando, Peçanha. O Thiago, gente, o Thiago Saquarema, ele tá voando sozinho. Ele tá mexendo com... Ele tem grupo de estudos de política separado, o pessoal tá ajudando ele. Putz. Ele tá com grupo de estudo, o pessoal tá querendo até mesmo, cogitando em lançar ele como tipo ativista político. Aquele pessoal do... O Super Bra, o Gabs Romanov, eles estão crescendo. Inclusive, o Super Bra vai me ajudar na Boca do Crime. Já tá acertado. Já fechei com ele. O Viri Arto tá voando com o projeto dele paralelo. Ou seja, tá todo mundo seguindo com a vida, cara. Muito legal. Era isso que eu pensei mesmo. Qual o segredo, Hernani? Que sucesso. Eu posso responder o segredo, cara, que eu descobri. Qual que é? Fala, o Hernani passou a cal, cara. Tipo... Antes de eu começar a mudar de vida, eu tava no esgoto lá, tipo, madrugadão. Gravei até um vídeo lá e mandei pro Nova Vertente. Aí o Hernani veio aqui, deu um tapa na minha cara e falou, acorda, porra, vai malhar e agradece por que você tem. Daí, tipo, ah, mano, não faz essa porra não. Porra. Não, você vai fazer assim, tem um desafio agora. Você faz isso aqui, ó, você malha, come bem e agradece. Comecei a fazer, mano, a vida mudou, cara. Muda mesmo, mano. Caralho. O bagulho acontece, mas tu tá falando sério ou tu tá zoando? Eu tô falando sério, cara. Tipo, foi do dia pra noite, cara. Eu comecei a malhar, a vida começou a melhorar, comecei a agradecer, começou as coisas a dar certo, mano. Sério, mas como é que tu chegou nessa conclusão? Ah, tipo, então, é que de um
Ó, vamos supor, tem um dia D, que foi o dia que eu comecei. De um dia anterior a esse, o meu pensamento, pô, mano, a vida é uma bosta, nada dá certo, nunca vou ser ninguém, não consigo fazer nada. Aí depois que começou o desafio, que eu comecei a falar, ah, mano, vou malhar, ah, vou botar mais carga lá, ah, vou agradecer pelo meu filho, vou agradecer pela minha esposa, vou fazer isso, ah, vou trabalhar sem reclamar, isso aqui lá. Mano, as coisas vão acontecendo, cara. Eu pensei, pô, mano, se daqui em diante tá mudando e daqui pra trás não mudou, então tá o meio termo ali, alguma coisa que eu fiz deu certo, que foi essa mudança de hábito e mentalidade, cara. Então, basicamente, tu saiu da Black Pill. Eu saí da Matrix. Saiu da Matrix. Acordei da Matrix. É. Nossa, tomou uma pílula preta, pô. Lembrando a todos que, inclusive, o Zé, que foi feito um desafio com o Peçanha, valendo um óculos novo pra ele. E mais R$100, que o Felipe vai dar mais R$100 além do óculos. E ele tem que cumprir uma meta, senão o canal dele vai ser deletado, infelizmente. Ele tem que agradecer todos os dias. Depois vou perguntar pra mulher dele se ele tá agradecendo. Agradecer todos os dias, chegar no peso de 125 quilos, caminhar todos os dias. Pensa, acho que você não tá caminhando, Pensa. Eu vou te pegar, Pensa. Você tá... Cara, como que eu não tô caminhando? Tô fazendo quase uma hora de esteira por dia, pô. De 1 a 2 vídeos por semana. Você tá batendo essa meta, Pensa? Eu tô. De 1 a 2 vídeos por semana. Uma live a cada 15 dias no NVP. Aí, ó. Mínimo de 7 horas por dia. Diminuir trigo, mais ovo. 1 mês sem tomar refrigerante. Todo dia ao acordar, agradecer Deus, esposa, filho pela sua vida. Todo dia antes de comer, agradecer o alimento. Comer sem ouvir música, sem assistir vídeo. E beber 3 litros de água por dia, no mínimo. Senão, canal Peçanha, infelizmente, vai deixar de existir. E aí? Pô, eu tenho que fazer uma ressalva aqui, cara. Eu tava pensando esses dias. Quando a gente combinou esse desafio, eu falei pra você que eu tava com 130. Uhum. A meta era chegar a 125. Uhum. Ou seja, perder 5 quilos. Aí certo. Eu fui me pesar, eu tava com 133. Aí já desconfigurou o desafio, cara. Não. Põe num nutricionista. Tem tudo a ver, pô. Não, Peçanha, você tem até o dia, acho que dia. Tem que ver com o Felipe lá se é dia 15 ou dia 20 que você tem pra bater isso aí, Peçanha. Sem desculpa. E outra. Eu tô perdendo peso, tô perdendo quilo, caloria. Eu não tô perdendo retenção, porque antes do desafio, eu já comecei a fazer a dieta, eu tava com 140 quilos. De 140, eu fui pra 133. E agora eu tô com 128. Pessoal, você tem até o dia... Eu só preciso confirmar se é dia 15 ou dia 20 pra bater 125. Se subir na balança, não der 125 quilos, você apaga seu canal. Simples, né? Assim. Seria muito legal, cara, se a gente tentasse organizar tipo um desafio com os ouvintes pra eles fazerem alguma coisa nesse sentido, assim. Tipo um desafio, assim, tipo uma competição... Sei lá, o cara tem que bater uma meta de fazer alguma coisa e tal, e tipo, dar um prêmio pros três primeiros. Teve um desafio que a gente fez de perder 1 quilo por mês, foi um sucesso. O tio Will secou. Mas 1 quilo é muito pouquinho, né? Podia ser mais, de repente. Mas se perder 1 quilo por mês num ano, dá 12 quilos, 12 quilos é coisa pra raio. É porque eu sou mais do tipo assim, eu prefiro tipo tomar uma... atitude um pouco mais radical para poder ver resultados um pouco mais rápidos. Não sei se vocês pensam da mesma forma. Vocês preferem devagarinho? Eu pensava assim, cara, mas se você... Vamos supor, no começo eu fiz uma dieta muito, mas muito restritiva, cara. Tipo, mano, era só alface e frango. Chega uma hora que você não aguenta mais, cara. Tipo, o psicológico estoura. Tem que ter uma brechinha ali pra você não ficar louco também, pô. Então acho que o radical sim. Não é muito recomendado, não. Depende de caso pra caso, né? É. Depende qual a situação que o cara tá e tal. Mas eu queria abrir um papo com vocês também a respeito de algumas coisas. Eu noto que algumas pessoas aqui, o Hernani, Peçanha, que algumas pessoas aqui do nosso meio, tipo, elas estão muito blackpiladas, principalmente após a eleição e tal. O que vocês acham sobre isso e como lidar um pouco com isso? Porque certamente se tem criadores de conteúdo do nosso meio que estão assim, certamente tem muitos ouvintes que estão assim também. Queria que vocês falassem um pouco a respeito disso, começando por você, Nani. Ah, isso é uma praga, isso aí é besteira, é preocupar com coisa que tá fora do nosso alcance, que
simplesmente não faz diferença e a pessoa fica gastando força, esforço mental e com coisa que não resolve nada a vida. Então é por causa desse esforço que a gente fica ocupando com coisa que não resolve, aí fica se desgastando, fica sofrendo, fica pensando em coisas que não, simplesmente não tem solução. Então quando aconteceu quando perdeu a eleição, por exemplo, eu orientei os ouvintes que fossem preocupar com a vida e esquecer isso aí. Não se preocupar com isso. Quem quiser sair do Brasil, tira o passaporte e sai. Tanto é que uma das pessoas que sai do Brasil foi uma pessoa que você conhece, Zé. E ele falou que foi por causa de você e por causa do Igor que ele saiu do Brasil. Ou seja, o nosso conteúdo muda a vida das pessoas de verdade. Então essas coisas resolvem. Agora ficar brigando aí... Começa com M, o nome dele? É, ele mesmo. Ele morou comigo, Hernani. Eu botei ele pra morar na minha casa. Olha que da hora. É mesmo? Ele morou por umas semanas lá, depois eu saí. Foi um ouvinte que eu consegui ajudar aqui quando ele chegou. Claro, eu não posso falar dessa maneira também, porque aí todos os ouvintes vão achar que eu vou conseguir ajudar todos, né? Mas foi um ouvinte que chegou aqui, tinha aberto uma vaga lá na casa que eu tava. E assim, o negócio de vocês chegarem aqui fora, vocês vão ver que o valor do aluguel é muito caro, né? E aí ele tava falando, pô, tem esse lugar aqui, mas tipo, porra, $350 por semana. Cara, isso é muito caro pra quem tá chegando, né? Então, o que aconteceu foi que abriu uma vaga na casa lá que eu tava, porque como eu tava falando no início, eu morava com várias pessoas, dividindo quatro, tipo uma república mesmo, né? E aí eu coloquei ele lá e, tipo, graças a isso ele tá economizando bastante dinheiro por conta disso e tal. E eu fico muito feliz, cara. Eu gosto muito de ajudar as pessoas. Ah, assim, muito bom. Foda, velho. É muito bom. Tipo, é muito bom. Se sente tipo, caralho, velho, que bom isso, né, cara? Tipo, por isso até que eu criei o meu canal e tal, com essa ideia. Até tô começando a divulgar Rapidex aqui pros ouvintes que têm interesse aí de vazar do Brasil. Me contata lá no Instagram que eu tô ajudando as pessoas e tal, fazendo tipo uma assessoria, me chama lá. Mas, rapidinho, a gente já continua esse assunto que teve super chat aqui do nosso gigante guerreiro Dylan, que falou o seguinte, ó, coloca mais R$100 se o pessoal fazer 15 flexões em live no final do episódio. Aí, Peçanha, agora... um óculos mais R$200. Aí, Peçanha. Cara, 15 flexão, pô. Eu nunca tentei fazer uma, cara. Pois, pode começar agora. Você tem até o dia do final do desafio. Não, ó, R$100 agora. Ô, Peçanha, liga a câmera aí, faz 15 e na hora tu ganha R$100. Aqui. Impossível agora, cara. Nem se fosse 1.000 eu acho que eu consegui, cara. Porra, Peçanha. Sério, cara? Pô, eu tô levantando, acho que 20 quilos no supino, cara. Eu peso 128, olha a diferença. Tem como não, cara. Tá. Então, ó, final do mês tu vai conseguir. É, vamos tentar. Bora lá. Vou tentar fazer todo dia aqui pra ver quanto que eu vou tomar uma creatina, cara, e ficar bombado. Ô Peçanha, ainda sobre esse assunto, o Hernani falou um pouco, mas fala aí pra nós, cara, como é que foi... Como é que tu foi o teu mecanismo, assim, que, tipo, tu conseguiu sair dessa? Porque, cara, é foda. Às vezes o cara tá no Brasil, o cara tá sem perspectiva, o cara tá... trabalho ruim e tal, o cara não consegue fazer as coisas que ele quer fazer e ele fica amargurado. Ele fica, tipo, como tu tava um pouco, assim, um pouco na meio black pilado, assim. Como é que o cara sai disso, assim, se levanta? Cara, tipo, é o seguinte, mano. Quando o Bolsonaro perdeu, eu não era um grande fã do Bolsonaro. É. Mas ao chegar o Lula, cara, isso tinha me causado uma revolta, uma raiva tão grande que eu cortei contato com todo tipo de pessoa que era de esquerda, todo mundo que seguia Lula, que gostava de Lula, parei de conversar, parei de seguir, parei de assistir e me fechei na minha bolha, tá ligado? Aí, por tabela, eu acabei virando fã de Bolsonaro, cara, tipo, comecei a defender ele em tudo quanto é rede social, abraçar a causa, não sei o que lá. Isso trabalhando ajudou? De porteiro. Tipo, eu vim aqui, lutava por uma causa muito gigantesca, vamos salvar o Brasil. Aí chegava à noite, ia pra portaria lá, ficar 12 horas lá, tomando no cu de madrugada, com sono, chegando em casa sem dinheiro, às vezes, pra comprar, sei lá, um arroz, tá ligado? Foi pro quartel também? Aí até que eu caí na real, porra, mano. É, portaria de prédio. É.
Aí eu caí na real, pô, mano. Eu tô aqui, às vezes eu quase que eu passo fome, que o dinheiro fica apertado. E tô defendendo político na internet, mano. Vai tomar no meu cu, cara. O tempo que eu tava gastando lá, teclando lá, defendendo político, eu podia estar com meu filho brincando ali, mas tava babando ovo de Lula. Aí eu. Ou estudando alguma coisa. Exatamente. Alguma coisa vai somar na tua vida. Pô, depois que eu terminei, cara, de defender essa porra de Bolsonaro aí, o que que eu fiz? Eu fui estudar, aprendi a edição, aprendi os bagulhos e criei esse canal novo. Mano, foi madrugadas. Tá dando certo, né? Foi madrugadas e madrugadas, cara. Tipo, acordado, vendo vídeo aula, fazendo anotação, editando coisa de teste, pá. Se eu tivesse defendendo um político, eu não estaria fazendo isso. E você sabe o que que dá dó, pessoal, aí? Porque quando eu falei esse conselho, no dia, eu fui mal interpretado, perdi inscrito, perdi um monte de gente. Alguns voltaram depois porque viram que tava falando bosta. Caras, não é que... É porque você tem que focar no que tá no seu controle, cara. Política não tá no seu controle, cara. E ficar nesse estresse, nesse negócio, não resolve a nossa vida, cara. Se você tá de saco cheio, tira o passaporte, vaza do Brasil. Se você vai ficar no Brasil, vê um caminho pra você seguir. O resto, cara, simplesmente não interessa, cara. Eu sei que é difícil, cara, mas o povo não me entende, às vezes. Fazer o quê? Faz parte. Cara, uma coisa que eu gostaria de falar pra todo mundo, cara, que tá assistindo essa live. Tem muitas pessoas que entra dentro do quarto, tranca a porta, fica o dia inteiro jogando LOL, vendo podcast, fazendo qualquer tipo de coisa, tá ligado? Cara, a mãe dele, o pai dele, tá lá na cozinha, tá lá assistindo a novela, sei lá, tá fazendo qualquer coisa. E o filho trancado dentro do quarto o dia inteiro. Mano, na sua cabeça, agora, você tá cagando pra isso. Ah, minha mãe, foda-se, ela tá ali, vai estar sempre ali. De vez em quando eu saio com ela, pá. Cara, mas a mãe não é pra sempre, cara. Vai, segue o conselho que eu passei por isso, mano. Eu era o cara que ficava trancado o dia inteiro dentro do quarto, vendo filme, vendo série, dormindo, ia trabalhar, me trancava dentro do quarto. De vez em quando eu saía com a minha mãe, pá, falava com ela. Aí, cara, aí quando você perder ela, aí você vai se remoer, cara, de remorso. Puta, mano, quantas horas eu gastei vendo, sei lá, cara, treta de Haluca. Minha mãe vendo novela ali, eu podia estar conversando com a minha mãe, tipo, criando mais laço com ela, sendo um filho melhor. E o cara troca esse momento de família, que daqui a 50 anos você vai sentir falta, que você vai se, sei lá, você vai se amargurar pro resto da vida pra ver uma treta de Haluca que você não vai lembrar daqui uma semana, cara. Tipo, pense nisso, porra. Para de jogar o dia inteiro, você pode definir o que é importante aí. De verdade. Né? Exato. Uhum. Só que isso aí tem a ver até com aquele negócio que eles falam que é das 12 camadas, não puxando pra esse lado, mas você tem que, é assim, o Peçanha e Zé, você tem que entender que é só em situações reais que você vê o que é prioridade na vida. Às vezes você acha que prioridade na vida é comer mulher. Aí depois, vamos supor, o exemplo do Peçanha, depois que o Peçanha teve filho, ele entendeu que é muito mais, o buraco é muito mais embaixo. Aí depois que você perde uma pessoa que você ama, você entende que o buraco é muito mais embaixo. Aí depois que você consegue dinheiro, aí você vê que não é essa parada. Tipo assim, você vai vendo que é um monte de ilusão que você vai quebrando e você vai vendo que nada disso importa, cara. Entendeu? Que é tudo uma besteirada, cara. Que a vida é um sopro, cara. Que é tudo muito finito, entendeu? E é muito volátil. Às vezes você acha assim, pô, ah, tô bem. Tá tudo bem agora, tô bem. Aí, de repente, acontece uma tragédia, acontece uma coisa. Aí você já vê que, tipo assim, nossa, eu tava bem ontem, hoje já fudeu tudo. Entendeu? Então é muito volátil, é muito... E aí, de repente, você começa a entender que é tudo muito, assim... É um castelo de areia que pode desmoronar, entendeu? Então você começa a viver por dia. Você para de querer viver no futuro... E começa a viver o agora. Então, é todo um processo. Só que se você tentar explicar isso pra alguém, Zé e Peçanha, aí o cara pode entender que você é mentiroso, ou que você é vigarista, que você tá querendo vender alguma coisa. Porque quando o cara ele tem uma visão de mundo muito miudinha, muito pequenininha, muito fechado, às vezes o cara é muito reativo. O que é a pessoa reativa? Eu tava falando sobre isso hoje, ô Zé e Peçanha. Eu tava falando sobre isso, quando o cara é muito reativo. O que é o cara reativo? É o cara que você chega de repente pra dar uma sugestão e ele já quer ele já reage no xingo. É um cara que você tenta às vezes mostrar pra ele que ele tá fazendo uma coisa que não é legal pra ele, ele quer agredir. Todo mundo pra ele é puta, é drogado, é gay,
todo mundo pra ele. Todo mundo pra ele é vagabundo. Ele é muito reativo. Quando a pessoa é muito... E geralmente a pessoa é reativa porque ela sofreu muito na vida, ou sofreu bullying, ou teve problema familiar, alguma coisa. Quando o cara é muito reativo, sim, e você tenta explicar isso pra ele, ele acha que você tá querendo ou vender curso pra ele, ou ele acha que você tá enganando ele, ou ele acha que tem uma grande conspiração que você faz parte, que você é agente do Jorge Soros, enviado pra enganar ele. E aí é foda, cara. Então a pessoa não consegue entender. Mas agora eu tô falando pra você assim, eu tô conversando tanto com você, Zé, que é um cara maduro, que tá fora do Brasil, que viu uma outra realidade, quanto você, o Peçanha, que é pai de família, que eu tenho uma... entre todos os fãs do Peçanha, eu sou o maior fã do Peçanha. Sou o maior fã do Peçanha no Brasil. O Peçanha é muito foda. O maior fã que quer acabar com o meu canal. ué, Peçanha, regras são regras. Mas brincadeiras à parte... Então, pensando, esse tipo de coisa, esse tipo de visão mais madura, o Patrick tá falando aqui, você tá atacando o Viriato. Até o Viriato já mudou de cabeça. O Viriato não tá mais nessa mentalidade, não. Pode, então você não tá ouvindo os últimos programas do Viriato. Mas enfim, voltando no assunto. Quando o cara ele é muito assim, o Pensanha, ele não consegue entender esse tipo de papo mais maduro, entendeu, Pensanha? É foda, cara. Uma coisa que eu percebi, Hernani, que a partir do momento que você se conecta com o seu corpo e com a sua família, a sua mente fica mais blindada, cara. Porque recentemente aconteceu um negócio comigo. Tipo, já tava num posto, eu tava acomodado, sabe? Um posto, cafezinho aqui do meu lado aqui, ó. Do lado do teclado aqui, um cafezinho a noite inteira. Filmezinho rodando ali tranquilamente. Wi-Fi, tudo. Cara, o postinho 2 anos lá, sossegado. Aí esses dias aconteceu que do nada eu perdi o posto e fui pra um posto, tipo, rígido, sabe? Cheio de câmera e tudo quanto é lugar. Mano, cheio de frescurinha, sabe? Mano, tipo, isso não me abalou em nada, cara. O cara mandou mensagem pra mim. Peçanha, a partir de amanhã, você não assume mais seu posto, você vai pra tal lugar. Um lugar que a empresa inteira odeia, cara. Não para ninguém lá. Cara, tipo, eu só falei, mano, beleza, cara. Ah, tá confirmado? Tá confirmado, já confirmei. Minha mãe, tô lá, ó, assumi o posto. Mano, trabalhei que foi uma maravilha, cara. Trabalhei gostoso, mano. Não afeta mais essas pequenas coisas, velho. Ô Peçanha, temos aqui, ó. Temos aqui uma nova proposta pra você, um novo desafio. O Dylan ofereceu R$100 no Pix pra você fazer 3. E se você fazer... O Joestar ofereceu mais 50, ou seja... R$50 pra cada flexão que você fizer. Aí, Peçanha, 3 flexões. Três dá, hein? Eu não consigo fazer uma, cara. Eu não tô mentindo. Peçanha, 3 flexões, você consegue, cara. 3. Eu não consigo. R$150, tá louco? Eu já tentei, cara. R$150 compra o quê no Brasil? Que isso, Peçanha? Eu já tentei, pô. Mano, vocês esquecem, cara, que eu ainda tô enquadrado na categoria de obesidade mórbida, cara. Não é assim, pô. Peçanha, mas R$150, cara, é muita grana, maluco. Tá, sim, e se for aquela flexão fazer, cara, com o joelhinho no chão? Pode ser? Essa tu consegue, né? Vou tirar o fone aqui, deixa eu tentar em off aqui pra me ver, peraí. Como é que eu volto? Treinamento. Peraí. Deixa eu pegar aqui, o fone. Essa promete. Pode ser essa. Pode ser essa, joelhinho no chão dá pra fazer essa flexão, velho. Acho que 3 normal dava, hein? Porra, 3 normal dava, cara. Mas também, pô, o medo de dar um infarto no cara, o Hernani. Eu não levo essa culpa também. Imagina, cara. Imagina, ele vai lá, tenta... Tururururururu. Não, a barriga tem imã, cara, e gruda no chão, cara, não dá. Vai se foder, Peçanha. É sério, cara, que a barriga gruda no chão, você não solta mais, pô. Ô, Zé e Peçanha, eu preciso seguir aqui o bonde. Não vou mais atrapalhar vocês, tá bom? Não, tu que tá atrapalhando a gente, Hernani. Sempre abre live no mesmo horário que eu, safado. Mas a nossa competição é saudável, porque o pessoal ama você. Ah, sei. Uma boa noite. Tá bom, Hernani. Valeu, meu cara. Valeu, troca. Tamo junto. Bom, agora vamos dar uma passada rápida aqui no grupo do Telegram do Sociedade Primitiva. Pra você que... Eu quero mandar um abraço pro Alisson Dutra. Obrigado aí por ser membro. Pra você que quer fazer parte do grupo do Telegram... Pode conversar com a gente diretamente. Eu vou entrar no grupo do Telegram agora, do Sociedade Primitiva. É só você assinar aí o Seja Membro Patrão. Deixa eu ver o que eles estão conversando. Eu acho que é a Bia que tá conversando com o pessoal, vamos ver.
Olha, vai entrar na caos. Ah, entrou, entrou. Entrou. Salve. Tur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 u. Patrão. Chegou o Chavinho. Salve, patrão. Boa noite, salve, tudo bem? Patrão. Falei pra vocês aí, eu falei. Aí, mano, fala aí que eu tô. Mantenha a disciplina, mantenha a disciplina. Disciplina, gurizada. Disciplina, rapaziada. Pelo amor de Deus. O que vocês estão aprontando aí? Qual acabou de hoje? Não, acabou o assunto, Hernani. O assunto não, chegou? O assunto que a gente tava falando não dá pra comentar. Não dá pra comentar, não, cara. É nojeira. O Manda-Chuva tava falando nojeira aí, cara. Não dá pra falar. Não dá pra proferir as palavras que ele tava dizendo aqui. Coisa envolvendo, sabe? O que? Incrementos aí. Não. Que isso? Esquete de humor? Exato. Casta baixa pura essa live aqui. Exatamente. Hernani, acabaram com o seu grupo, cara. Eu vou deletar esse grupo, hein? E aí, qual que é a boa de fecha hoje? Fecha o grupo. Fecha o grupo, uma faquinha. Fecha o grupo, homem porco. É, fecha o grupo, uma faquinha. Mereno, homem porco. Ô, qual que é a boa de hoje? Fala aí. A boa é ficar falando aqui na casa. Você acabou parando no mesmo rolê que a Haluca, né? Você viu? Oxente, velho. Tá na mesma panela assim, que ela. Tem que cantar aquela música. Tem que cantar aquela música do Chiclete com Banana lá. Sou Haluqueiro! Que história foi essa aí, Hernani? Eu mandei pro advogado lá. Eu mandei pro advogado lá. Bobeira. Eu não sei nem se vale a pena ir na delegacia fazer o BO. Não, mas. O que foi que aconteceu? Tu encontrou com essa porra na rua aí, com essa peste na rua? Encontrar na rua. E esse povo sai pra rua. Alguém montou um vídeo lá e falou assim. Porque diz que essa Haluca tá envolvida em grupo pesado lá de Discord. Sim. Aí diz que falaram lá assim: este grupo tem. Aí falaram um monte de nome lá de gente que eu não conheço. Haluca e Hernani Carreira. Eu fui parar no meio do rolo. Hernani Maciel Ferreira é o mentor intelectual de Haluca. E aquela treta, Hernani, do. Daquele grupo lá do Discord que tinha uns caras que. Então, esse aí, ué. Você tava lá? Pô, não. Você tava mesmo? Não, sai fora. Esse rolo aí. Um dos membros lá, desses malucos aí, botou lá o nome, Hernani. Aí ficou como isso. Aí na época eu mandei pro advogado e falou: ó, se você achar que tem necessidade, você vai na delegacia de crime virtual e fala: ó, estão usando o meu nome artístico. E é isso, beleza, fizeram isso. Aí, o que aconteceu? Deu nada. Eles foram. Mas o patrão, se o nome do cara realmente fosse Hernani, hein? Não, pode ser, mas o Carreira é um nome artístico, ué. É um nome artístico. Dá nada, feijoada, né? Mas não tem, como dar alguma coisa, é a mesma coisa. Se eu não me engano, tá com a foto do logo. Cap, isso é literal. Literal, a mesma coisa que eu pegar o nome. Pra quem não sabe, o Cap é empresário. Eu pego a foto do Cap. Falo: ô, pessoal, eu quero defender a pauta aqui. Vamos passar AIDS pro povo. Pessoal da AIDS, vamos sair aí no Tinder, vamos espalhar AIDS aí geral, com a foto do Cap. E aí, o Cap, qual que é a culpa do Cap? O Cap não tem culpa de nada, vai lá, pô, baixa, vai lá, responde, fala: ó, doutor Meritíssimo, não tem nada a ver. Não, lógico, tô brincando aqui, mas você não, vai lá voltou, e vai explicar, que você não tem nada a ver, mano. Salve, voltou. Voltou o quê? Hernani, esse negócio de DeepTube, cara, o que que deu aí, que deu merda pra você? Não deu merda pra mim, não, é porque... Ah, não, esse assunto aí não, esse assunto é falando no privado. Não, tá, desculpa. Não, tem problema, mas não. É porque eles estão numa brigaria lá e um tá botando ameaça em cima do outro lá, e eu não quero mais fazer casta baixa desse assunto, porque tá muito pesado. Tá pesado pra burro, Deus me livre. Ô, isso aí vai acabar dando caso de polícia, mano. Já tá dando, já. Tava ameaçando que um ia na porta da casa do outro hoje. Tá maluco, cara. Isso é pesado demais, tá maluco. Ô, como é que esse povo vive, mano? É muita, muita energia baixa, velho. Isso é doido. É pesado. Só BO, só confusão, tá maluco. É pesado. Ô, Tropona. Eu acho que vai acabar acordando e fazendo um casta baixa com a Haluca. É, aí, ó. Caralho, super apoio. Aí, ó. Pensou? Eu também. Aí, ó. Mas eu achei que era mentira, sabe? Eu achei que era mentira.
Eu achei que tipo, era zoeira. Aí aquele Diego Bionizan, que tem programa no NVP, o Diego é Bueira Aberto, Universo 25, assisti um vídeo dele, o advogado... é brincadeira, cara. O advogado entra na chamada deles lá, aí eles começam a passar... É inacreditável, cara. É o The Office da Deep Web. O advogado deles entra na call, eles começam a passar vídeos altamente criminosos. Aí o advogado sai na hora, sai imediatamente da call. O Zirp tá aí de testemunha e não deixa eu mentir. O advogado saiu imediatamente da call. Aí ele fala assim, o que que foi? O senhor assustou? Ele falou, é lógico que eu assustei, vocês estão passando vídeo criminoso. Aí escuta. Aí ela falou assim, não, eu tô mostrando pro senhor ver os crimes na internet. Ela falou assim, aí ele falou assim, mas você ter esse vídeo no seu computador já é crime. Ô Jumenta, você ter esse vídeo no seu computador já é crime. Quer dizer... O vídeo era dos caras dando naqueles molé ou era bagulho pornográfico? Não, muito pior. Isso aí é brincadeira de criança. É ela passando. Ah, mas calma. Ela alega que ela tinha esse negócio pra denunciar. Só que o advogado falou assim, você tem esse negócio já tá errado, filho. Não, existe uma espécie de repórter que ele tem esses vídeos aí realmente pra denunciar, ele se infiltra nos grupos e vai salvando. Ah, eu sei lá, viu, malandro? Como diz o Hélio, vou fingir que acredito. O Cassiano, na cadeia só tem inocente. Diga aí. Pô, Hernani, é a história do Blue lá, né? Só não sabe nada, não sei o quê. Só salvo vir. Ô Cap, você ia tomar no cu, hein? Você falou assim, grava com o Blue que ele vai contar um monte de coisa. Aí o Blue sobe lá, eu não sei, não vi, não sei de nada. Toma no esse cu. Esse Blue é um mongo. Ô Blue, você tá bem? Ah, ele poderia render mais. Na call ele fala um monte de coisa aqui, ele falava, no grupo lá ele falava um monte de coisa engraçada. Achei que ele ia soltar lá, mas... É isso aí. Ô, rapaziada, eu vou pedir licença pra vocês que eu vou tocar agora a live aqui, que eu tenho que ir pro amigo, porque hoje a gente tem que assistir uma série inteira, tá? Boa. Valeu, patrão. Uma boa noite pra vocês aí, tá? Fica bem. Tamo junto. Boa noite. Até mais. Tamo junto. Juízo aí esse final de semana, hein? Droga não, cachaça um pouco. E cuidado aí o que vai fazer, tá? Cuidado aí que a AIDS tá solta. Mas aí não tem graça. Aqui é os peleiros, tá filho. Aqui é os peleiros, tem jeito aí, não. Tem graça, então eu fico trabalhando. Aqui é só os peleiros. Só no pelo futebol clube. Só os peleiros. É, vai, bobão. Pastel de carne e caldo de cana. Abraço, tropa. Se cuida. Valeu. Tchau. Valeu, Vinícius. Valeu, Vinícius Farias, bem-vindo ao Membro Pobrão. Vinícius, se você quiser entrar no nosso grupo do Telegram, é só você subir pro Membro Patrão, que você sobe lá, tá? Valeu, Vinícius Farias, tamo junto. Passa o áudio do Blue com satisfação. Olha que áudio maravilhoso. Eu vou colocar esse áudio na abertura do programa. Ô, Blue, fala aí, Blue, você tá bem? Então fala pros ouvintes. Blue, você tá bem? Oi, tudo bem? Continua a mesma coisa, mas tô legal. É muito bom, não é? Fala sério. De novo. Teletubbies, de novo. Blue, tá tudo bem com você? Oi, tudo bem? Cara, são 15 minutos pra responder a pergunta. Oi, você tá bem? Continua a mesma coisa, mas tô legal. Valeu, Xavier, membro patrão, 16 meses. Caralho, Xavier, o tempo voa, hein? 16 meses, caraca. Bom com a boca, sai fora. Depois desse podcast, vai montar o dossiê excêntricos. Animo. Se animar e quiser, eu posso ajudar. Vai ser um show. Ou eu posso fazer o bloco 1, psicólogo. Bloco 2, os excêntricos. E bloco 3, pode ser um cara. Não sei. Bloco 3, eu penso alguma coisa. Sou um cara bem esquisito. Fechou. Tamo junto.
Ou, o caça-baixa sobre pessoas excêntricas bombou, hein, cara? Eu nem imaginava que ia dar tudo isso de repercussão. Tem um cara que entrou no em contato comigo. Valeu, senhor A. Ô, senhor A, agora você é meu patrão. Senhor A, você é meu patrão. Te aguardo lá no grupo do Telegram, tá? Satisfação total, senhor A. Bem-vindo ao membro patrão. Você é meu patrão. Eu ia falar alguma coisa. Pera aí que eu perdi meu raciocínio. Ah, é, sobre as pessoas. Hernani, Peçanha tá fazendo um desafio. Coloca lá, agora. Agora. Corre. Que homem. A musculação me garanta. Passa a chave Pix agora. Voltou? Fez? 7, 8. Pera aí. Oba. Nossa, mas que qualidade é essa lixosa, gente? Tira os óculos. Pera aí. Que momento. Caralho. Mas ele já deu uma emagrecida já. Bora. 10, hein? Mas cadê? 3, 4, 5. Caralho, travou, velho. Travou! 7, 8. Puta, velho, tá travando. Pô, vocês pagaram R$150 pra ele fazer esses. Ficar dando pulinho, abrindo e fechando perna. Tomando o cu. Valeu, e o Mambinho. Obrigado pelo R$1,99. E o Mambinho, você lembra quando nós ia na loja de 99 e voltava com um baralho pra casa? Um monte de pacote de figurinha. Hernani, ele nem é tão gordo quanto eu imaginava, porque ele é alto pra burro. Ele tem 1,85. Semana que vem vai rolar aquela live. Falei com você no Telegram. Vai sim. Semana que vem vai ter live com o Judeu Baruque. Valeu, Rasta. Obrigado pelos 20,50. 50% de 2.050 centavos diferentes entrando na poupança do patrão. Vamos doando. Um abraço, Rasta. Muito obrigado, meu irmão. Tamo junto, Rasta. Ô, pessoal, agora eu preciso ir realmente para o Omigo, tá? Beleza, pessoal? Agora eu preciso de você aqui. Tomei uma pixada. Ai, ouvintes. Tomei duas pixadas. Ai, ouvintes. Levei duas pixadas. Ai, ouvinte. Valeu, Chiquinho. Obrigado pelos trêsão. Acho que meu celular tá com defeito. Recebo zero mensagens no WhatsApp. Um abraço, Chiquinho. Valeu, Tiagão. Último caça ficou maravilhoso. Abraço, patrão. Obrigado pelos vintão no Pix. Ô, Tiagão, Deus o pague, cara. Muito obrigado. Deus multiplique, triplique. Muito obrigado, meu irmão. Pô, o último caça tá baixo, vocês gostaram, cara. Que legal. E o próximo... Que eu saiba, minha Twitch não caiu, não. Por que você tá perguntando se minha Twitch caiu, filho? Por que minha Twitch caiu, filho? Tá aqui, tá de pé. Minha Twitch tá de pé, filho. Pô, a gente tá forte pra burro, né? 3.300 seguidores. Ô, eu com vocês tá forte pra burro. Caralho. Eu ia falar alguma coisa. Eu também pago R$150 pras meninas darem pulinhos. Inclusive o que você disse de te acharem um cara de gente que comete crime em escola, já me acusaram disso também. Falaram que tem cara desse tipo de gente. Isso eu não aceito. Isso eu não aceito ninguém falar pra mim. Ninguém. Como é que a pessoa pode... virou Minority Report. Você tem cara de ladrão. Você tem cara de assassino, tá louco? Eu ia perguntar alguma coisa. Puta merda, eu ia falar alguma coisa, Vince. Vocês cortaram meu raciocínio. Puta merda, vocês cortaram meu raciocínio. Ah, é!
Eu preciso ir pro... não sei se vai ter live amanhã, Capivara, porque no domingo eu vou encontrar o Helios. Domingo eu vou lá no jogo do bicho. Então eu preciso agora, porque a gente tem série pra assistir hoje. Então vamos pro amigo rapidão, porque eu pretendo meia-noite e pouquinho. Eu abro uma live lá, ô Capivara. Eu pretendo começar a série mais ou menos meia-noite e pouquinho. Então vamos lá. Vai fazer trilha? Não. Eu vou literal no jogo. Ah, não. Pode ser que depois de lá pode rolar uma trilha. Mas eu vou lá no jogo do bicho mesmo. Ouvintes, eu... Então vamos lá. Vamos pro amigo, então. Eu acho que eu vou apostar no cavalo. Quem perguntou aí, eu acho que eu vou apostar no cavalo. Você tem namorada? Que fundo estranho. Nossa, meu cabelo tá bagunçado. Ué, tá dando um erro? Não sei. Isso mesmo, cavalos. Ué, não tá indo não. Deixa eu ver o chat Brasil, pera aí. A verdade é que essa guria alugou um apê na mente do patrão, lógico, ué. Se um cara te chamasse de weirdo, você não ia achar esquisito, Gustavo? Eu, hein? Ó, tô indo direto pro Série B, vamos ver. Boa noite. Boa noite! Tudo bem? Hablas minha língua? Hablas espanhol? Tá, eu converso com vocês. Não. Olha, eu converso com vocês. Habla comigo. Eu converso com vocês, só que é o seguinte. Vocês estão me ouvindo? Yes! É o seguinte, eu tô em live, vocês não estão aparecendo, eu não tô vendo vocês. Tá bem, tá. Eu tô em live pra 250 pessoas, a gente quer bater um papo, a gente quer bater um papo com vocês no respeito, um bate-papo legal, só que eu tô em live, vocês querem aparecer, vocês preferem não? Pode botar, mamãe. Não tem problema? Tem não, não. Pode botar. E aí, pessoal, qual que é a boa de hoje? Nada. Não, mas vocês estão no final do rolê ou tá começando o rolê? Ah, já tá no final agora, só tá tirando uma ombra mesmo aqui nesse app. Mas tão fumando um banza, tá tomando uma cerveja, o que que é? Rapaz, nós tava batendo na porta dos outros e fumando um breque, agora nós tá batendo a larica, tá ligado? Ah, é? Tá comendo uma bolachona aí? É... Bolacha Maria Doce, que nós é pobre, aí. O que que é, aonde que vocês estão aí? Nós tá na porta da igreja aqui da nossa casa. Olha que legal. Vocês podem falar qual estado que é? É, São Luís. Ah, vocês estão aí no Maranhão. É. Que legal, que honra, a gente sempre quis falar com alguém do Maranhão, cara, que legal. Mostra um... Perdão, onde, mano?
Aqui é São Paulo. Get you. Mostra pra gente um pouquinho. Vira só a câmera pra gente ver um pouquinho aonde que vocês estão aí. Mostra pra ali, ó. Ah, olha, olha o Maranhão, rapaziada. Olha que legal, rapaziada. Ah, é deserto. Onde tem só mato. Mas deixa eu fazer uma pergunta pra vocês. Vocês não levam a mal. A rua de vocês é asfaltada, mas muita rua aí é sem asfalto, né? Ou não? É, algumas. É. Falaram aqui que o açaí que vocês tomam aí não é açaí doce, é um açaí. É Jussara. Jussara. É Jussara. Jussara. Jussara com farinha. Jussara com farinha. Ele não é doce, né? Não, ele é doce. Ah, é doce. O açaí com leite condensado e leite ninho, vocês tomam também ou não? Eu tomo. Só tomo com farinha. Eu tomo na RJ, na RJ. Prefiro sorvete. Tá ligado? Vou mal. Perguntaram aqui se esse ano vocês já comeram picanha. Não. Eu comi, acho que foi mês atrasado. Deixa eu... Estão perguntando aqui pra vocês se vocês curtem o reggae. Ai, bota aquela lá, True Love. Ai, aqui, ó, dança aqui, ó. Ai, aquela lá, True Love, nós curtimos o reggae. Aqui, ó. Que legal, rapaziada. Pô, eu tava morrendo de vontade de conversar com o pessoal do Maranhão, cara. Pô, hoje eu tô realizando um sonho aqui. Pô, tô falando com o cara de palma. Estão falando aqui pra vocês. Vai. Estão perguntando sim. Aqui pra vocês. Estão perguntando aqui pra vocês se essa rua de vocês já apareceu no Cidade Alerta do Datena. Ah! Eu acho que já. Já. Porque. Não, mas não é demérito, não. É porque às vezes acontece algum crime mesmo. Vocês sabem disso? Eu sei. Tem invasão, pai. Estão perguntando aqui pra vocês se aí no Maranhão vocês consomem o babaçu. O que, que é babaçu? É tipo um coco. É tipo um coco. É o babaçu, assim, pai. É pequenininho assim, ó. Desse tamanho assim. mas faz o que com o babaçu? É suco? Não. Não, é coco. É puro. Nós comemos puro. Qual é, gordão? Puro. Fala tudo. Aê, mano. Estão perguntando aqui. Estão perguntando se você se acha parecido com o influencer Luva de Pedreiro. Que isso? Que isso, pai? É nóis. É o Luva! Você pode fazer o receba aí pra nós ver? Receba! Faz bora aí. Bora ver. Receba! Que legal, rapaziada. Ó, fizeram uma pergunta aqui maneira pra vocês. Perguntaram se vocês já viram cobra d'água, boitatá ou alienígena. Alienígena não, mas o resto... Alienígena não, mas o resto... Só o jacaré dali do poço, ó. E o jacaré ali do poço, mano. O jacaré é bem... Mas ficou com medo? Como é que foi? De nada, dá até que eu morri. Qual a idade de vocês, rapaziada? Eu tenho 14. Tenho 15. Ah, tenho 19. Ele tem 19. Já tá trampando, fi? 14. O rapaz de 19, ele já tá trampando ou não? Já tá trabalhando? Ainda não. Com a faculdade. Só faculdade. Eu trabalho, eu. Trabalho de quê? Farmacêutico, pai, ó. Trabalho na oficina, mano. Oficina de moto? Não, de carro. Ah, carro. Estão perguntando se algum de vocês aí já puxou cana ou Febem. Rapaz, eu fui pro reformatório. Como é que foi a treta? Pode contar aí. Ah, essa aí, deixa off, que isso aí não pode esperar. Mas. Chega mais. Perguntaram aqui pra vocês se algum de vocês catou alguma gatinha hoje, fez amor. Ela pediu uma linha. Mentiroso.
Não, hoje eu peguei só duas. Ô, mano, mentira. Se eu te contar, olha aqui, ó. Hoje eu peguei até um fora, irmão. Bota fé, eu tava ali. Levei a tropinha, mas tá ligando, deu fora. Como que foi a treta? Conta aí. Ele não. Eu falei assim, é ficha ou não ficha, mas a questão é que tem muita gente aí, acho que deu envergonha pra ela, então é por causa que eu sou tão feio assim mesmo, tá ligado? É a minha cara. Não, mas aí ela que não foi com a sua cara, pô. Não tem nada de errado aí, pô. Eu nem sei ele no cara. Nem sei ele. Ah, é, você também vai se clashar. Ô, rapaziada, o Cassiano aqui pediu pra vocês falar cada um o que que pretende fazer de profissão na vida. Profissão, rapaz. Bubu. Caiu a dente. A profissão? É. Quem sabe? Profissão do quê? Não, você quer trabalhar na sua vida? Qual profissão? Eu já tô fazendo minha faculdade, então é de farmácia, pai, ó. Ah, você quer mexer com farmácia? Não quero, já tô mexendo assim, no estágio. Mas você tinha vontade de abrir uma farmácia ou você quer trampar pros outros? Rapaz, quero fazer os dois. Entendi. Pá. É, ganha dinheirinho a mais. Vai ser cantor. Cantor? É. Canta uma música aí, vai. Mas o cara é desafinado demais. Ô, pessoal, vocês aí, vocês querem pedir um lanche pra vocês aí? Eu quero. Eu quero. Pode ter um x-tudo. Vocês querem? Deixa um pix aqui, eu vou pedir pro... Eu vou mandar uma contribuição, os ouvintes mandam um pouquinho também aqui. E... Qual o pix que é o de vocês? O chat bugou. Ai, o chat bugou. O chat bugou. Manda aí. Fala o número pra ele. Pode falar. Anota aí. Pode falar. Tá pra cá o trem. 981 45 70 89. Ó, vou repetir. 981 457 089. Que é isso? Celular. Mas aí acho que tá faltando o DDD, filho. É 98. Ó, vou repetir, 981457089, acho que tá errado isso aí. Tá certo, o DDD é 98. Tem que ter um 9 na frente também. Tem que ter um 9 na frente. Tem que ter mais 98 na frente, que é o DDD. Pera aí, confere direito aí, fala o número certo, filho. Então. Fala do começo certinho, do começo do DDD. 98, 9. Aí o resto. Aí, ó. O resto. Vou falar de novo, ó. Vai. 981 45 70 89. Aí, fechou. Deixa eu. Eu vou mandar um trocadinho pra vocês. Eu queria pedir pros ouvintes. Vamos mandar um lanche pra eles, rapaziada. Vamos patrocinar um lanche pra tropa aí, ó. Molecada de bem, trabalhadora. Trabalhadorzão aqui, ó. Deixa eu mandar. Ó, todo dia 6 horas da manhã. Chego mais 6h30 em casa. E olha que só tem 15 anos, pai. Só 15 anos. Na correria desde cedo. Pera aí. Deixa eu ver aqui. É Márcio de Araújo? É. Ó, pera aí, eu vou mandar 10ão, vou pedir pro pessoal aqui. Ô, pessoal, vamos fortalecer um lanche pra molecada, ó. Molecada boa. Aí, ó, faz um pix aí. Manda um valor que vocês quiserem. Manda um real, dois reais aí pra ele, ó. Manda aí pra molecada. Qualquer coisa pra todo mundo. Manda aí pra ele comprar um lanche pra eles, ó. Eles estão comendo bolacha lá, pô. Aí, ó, pede um lanche. A bolacha dele já acabou. Só não fala o nome de quem mandar aí, tá? Porque o pessoal gosta de anonimato. Ó, mandei 10ão aí, tá? Valeu, mano. Obrigado. Tamo junto. Aí, dá pessoal. De comprar uma pizza. Boa noite. Ô, pessoal da live, eu tô pedindo pra vocês, por favor, manda um de 1 a 2 reais pra ele aí, ó. Manda aí, ó. Fortalece. Ou você pode dar uma volta na rua com o celular só pra gente ver como é que é as ruas aí, a rua daí? A internet cai. Ah, você sai daí de perto. Olha esse gato aí, de quem que é o gato?
meu. É dele ali, ó. Aí aonde vocês estão é o que? É considerado o que? É classe média? É periferia? O que aí? É periferia. Periferia. É muito violento aí? Não. Não? Quem que é aquela pessoa que tá ali na rua? É minha mãe, veja. É a mãe desse moleque aí. Ela tá brava com você? Não, tá só de tocar. Caramba. Vê se a gente não apronta nada. Olha lá, ó. Ó, estão perguntando se o nome da sua mãe é Dona Creuza. Não. Por quê? Não, às vezes é alguém que conhece o seu, ué. Ah. Não é? Não. Estão falando assim, nome ó. Estão falando assim, é, que se mandar o Pix pra vocês, vocês vão comprar um 38. Não é isso não, né? Não vai comprar um hambúrguer, uma coca pra tropa, pra nós comer. É... O quê? Ó, perguntaram aí se vocês já viram, diz que aí no rio aí do Maranhão tem um peixinho pequeno. Que entra no pinto da pessoa, se entra na água. Vocês já viram isso aí? É isso aí, ó. Deve ser uma dor, filha da puta, né? É. Vocês já pegaram doença de rio, essas coisas, ou nunca? É micose? Não. Não. É, perguntaram aqui como é que são as mulheres aí do Maranhão. Rapaz! São bonitas. São bonitas? São nota 9. Nota 9? Umas é 9, umas é 9 e outras é 10. Depende. Perguntaram aqui se a sua mãe tá... Perguntaram se a sua mãe tá fazendo plantão aí. Plantão vigiando vocês. Aí, eu quero falar pra ti. Plantão de quê? Vigiando vocês. Se ela tá fazendo plantão aí. Tá. Aí, bota lá em cima lá. Ó a outra. Ah lá, tá vigiando vocês, olha lá. Ele não tem como botar mais, né? Não tem como. Fizeram uma pergunta aqui. Tem uma notícia que saiu no Fantástico de um Opala 71 que tava tocando terror em São Luís, que disse que tava pegando o povo aí e tava matando. Que história que é essa desse carro que tá passando por aí, o Opala 71? Diz que ia com dois malucos no Opala 71. Tinha mesmo, só que eu não tô muito ligado em notícia, mas tinha um carro mesmo, ele tava pegando as pessoas aí, fazendo uma maldade com elas. Mas já pegaram os caras ou ainda não? Ah, isso aí eu já não sei, mas parece que já, né? Já pegaram os caras. Diz que era uma Opala 71 com banco de couro, dois malucos na frente, diz que tinha um corpo no porta-malas, pode crer. Rapaz, eu acho que já pegaram ele já. Já pegaram. Aí, rapaziada, então já essa história do Opala 71 já foi, rapaziada. Perguntaram aqui pra vocês se o Tiringa do Maranhão. Tiringa? O que que tem, Tiringa? O Tiringa do Maranhão? Não. Não é daí? Não. Ô, rapaziada, manda pergunta aí sobre o Maranhão. Pô, eu sempre quis conversar com alguém do Maranhão, grande honra. Ah, perguntaram aqui se vocês aí, algum de vocês já teve malária, febre amarela ou chikungunya, ou dengue? Não, chikungunya eu também nunca peguei chikungunya, não, acho que eu peguei chikungunya uma vez só. Dengue já ou não? Dengue. Não. Não. Perguntaram aqui se algum de vocês já teve DST. Não, também não. DST também não. Falaram aqui se vocês acham que o Maranhão é perigoso, na opinião de vocês. É. Perigoso é, até demais. Mas com vocês ninguém mexe, ou os caras mexem às vezes? Não. Mas vocês são respeitados pela malandragem? Depende. Vocês tocam o terror ou não, molecada? Fala a verdade.
Esse ano. Não, que isso, jamais. Mas já veio nego querer tirar você pra cuzão, tirar você pra otário, você teve que ir? Ah, muitos tentaram, mas não conseguiram. Você botou o cara pra... Ó, vai pra lá, filho. Ah, botei o cara pra rasgar. Vocês estão frequentando a escola? Como é que tá? Eu não estudo, não. Não estudo, não. Eu tô. É? Tá. Mas, isso aqui também não estuda. Não, mas acho que eu vou virar ladrão. Mas por que... Mas por que você parou com a escola? Oi? Por que você parou com a escola? Ah, como é que foi? Não, mas tem uma segunda porque eu me mudei, aí não me parou, eu tinha que parar de estudar. Aí não deu. Aí não deu mais. Entendi. Pra você aí que tá na escola, perguntaram aqui se as meninas da sua sala são bonitas, se você dá ideia nelas, como é que é? Não, é só dragão. Mas dragão night. Mas tem alguma menina lá na escola que tá te dando pelo menos condição ou nem isso? Tem. Muitas. Faz tudo bem. Mas você tá de boa. Tô. Estão perguntando aqui se aí em São Luís tem lojas americanas. Sim, tem o quê? Lojas americanas, é uma loja de departamento. Tem muitas. Qual loja que vocês gostam de ir pra comprar as coisas? Conta aí. Shopping, vocês vão ou não? Vão. Raramente. Raro? É. Mas é perto, tá gravando pro longe não. É, é perto. Mas cadê o pedido? Bom, o que vocês gostam de fazer no shopping? Fala aí. Comer. Você vai no McDonald's? É. Assistir um filme no cinema também. Legal. Qual o último filme que vocês viram? Rapaz, não... Homem-Aranha. Não, nós tá planejando ainda. Ah, o Homem-Aranha, vocês gostam? Legal, rapaziada. Tem algum outro filme que vocês gostam? Velozes, Furiosos? Gosto. Esse é bom, né? É. Tá certo. Aí, mano. Vai descer. Rapaziada, mandamos Pix aí pra vocês. Vocês querem só conferir se chegou aí? Oi, vocês querem conferir se chegou o Pix? É que o celular tá carregando. Vou trazer lá, vai ter quanto por cento pra trazer. Vai lá. Vai ver aí. Só confere lá se chegou os pix aí pra vocês. É, perguntaram aqui do o supermercado Matheus. Vocês conhecem? Tem até demais. Tem muitos. Guaraná Jesus? Tem. Guaraná Jesus é ruim pra raio, não é? Não, é muito. Não, é o melhor que tem. É o melhor? Tá ligado. É. Aí, ó, o pessoal mandou uma grana aí pra vocês, tá? Aí vocês pedem lanche aí. Valeu. Só confere aí. Só não fala o nome de quem doou pra não dar problema. Mas só confere aí. Sim, senhor. Deixa eu só avisar aqui na live. Ô, Bruno Luiz, já te respondi 3 vezes que vai ter série e o nome da série tá na tela aí, Bruno Luiz. Um abraço pra você, Bruno Luiz. Mas é isso igual o Neymar. Tropa do Raul. Ô molecada, enquanto vocês conferem, estão pedindo pra vocês indicar qual o música que vocês gostam de ouvir. Ah, qual é a música que nós gostamos? É. Rapaz, tem o MC Urubuzinho. MC Urubuzinho? Se tu vai tomar, MC Urubuzinho. MC Cabelinho. Cabelinho também. Qual outro? Vai, MC vai Pose, Oruan. MC Pose. Chefinho. Orochi. L7. Esses aí são mais do trap, né? É. Do samba, samba e pagode, vocês gostam de alguma coisa ou nada? Eu acho bacana um samba e um pagodinho, ó. O cara curtindo a manha. Bacana. Legal. Mas o que a gente mais gosta mais assim também é reggae, ó. Reggae. O cara tá com reggae, o cara. Reggae, vocês gostam de quem? Fala aí.
Fala só game. Ah, rega, eu não sei o nome não, mas só gosto de True Love. Gente, ó, True eu gosto Love. Mais de True Love. Só olha. Transforma, só transforma. Ó, pega a visão. Tipo assim, ó. Só o básico, vai. O Clayton Raça, vocês gostam ou não? Ó. Só a lombra. Só a lombra. A gente só... Só bota um edite e fica top. Ô, rapaziada, estão perguntando aqui se aí no Maranhão tem muito terreiro de macumba. Tem. De quê? Terreiro tem. Que bandeiro. Um prazer. E vocês já viram gente incorporada? Já, muitas já. Vezes. Onde eu entrei no busão tinha uma... Minha mãe também. Já dança, minha avó dançava, meu avô, toda minha família dançava. E aí, como é que foi? Você ficou com medo? Antigamente eu tinha medo, mas agora eu não tenho mais medo não. Só de vez em quando que eles dão um sustinho, mas... E fantasma, vocês já viram? Meu irmão já viu o fantasma do meu pai. Como que foi? Ele saiu correndo com medo. Ô rapaziada, conferiram aí os pix? Caiu 30 reais. Ô rapaziada, então, pede um lanche aí pra vocês, tá bom? Aí vocês têm iFood? Não tem, mas a gente não tem o contato. Manda o canal no chat pra se inscrever depois. Manda o canal aí pra nós se inscrever. Tá bom, vocês estão ao vivo no Sociedade Primitiva Podcast. Estão pedindo, o Lucas falou que mandou um Pix, que vê se ele mandou uma mensagem no Pix aí pra vocês. O que ele mandou uma mensagem no Pix aí, Nilo? É, eu tenho como mandar mensagem no Pix. Tem como sim, né? Quando vier dinheiro, passa. Deixa eu vou só agradecer o pessoal aqui, só um minutinho, rapaziada. Valeu, Johan, bem-vindo ao Membro Patrão. Johan, te aguardo lá no grupo do Telegram, um abraço pra você. E quero agradecer o Demi Cocudo. Demi Cocudo é membro do Pobrão, 22 meses. Um abraço. O que escreveram aí pra vocês? Lê o que escreveram aí pra vocês. Lê o que escreveram aí. Como é que se vê isso aí? Ninguém nem sabe. Eu também sou outro mundo. Vai com eu sou mais mundo. Notificação. Clica no Pix, tem que ter uma mensagem aí, pessoal. Tô caçando aqui. Achou? Acho que achamos. Como é o nome do cara? Lucas. Lucas. Aí ele falou que ele mandou R$2. Ah, é isso aí mesmo. Disso a gente já tá vendo. Mas não tem nada escrito aqui não, assim, de mensagem. Impossível, clica aí que deve ter alguma coisa escrita. Tem 2 contas aqui. Uma mensagem, entendeu? Onde é que fica a mensagem, você sabe dizer? Ué, aqui não é aqui não, me viu? Por e-mail, acho que foi e-mail. Vê, Guilherme, viu por e-mail. Não sei. Vocês conhecem o MC Bazed Viriato? Vocês conhecem? Não. Ô, Lucas, essa foi boa. Você não conhece esse cara aí, não? Não, bota pra... Eu vou deixar, né? Esse aí é diferente, né? É. Nunca ouvi falar, não. Ó, estão perguntando aqui de vocês aí, qual de vocês tem descendência de indígena? Eu. Ah. Minha avó era índia. Sério mesmo? Que legal. Sério. Tá viva ainda? Não, já morreu. Morreu. E ela tinha bastante cara de índia? Tinha, ela fazia uns bagulho assim, coisava todinha. Oh, ela me vencia também. Ela faz um bocado de remédio também, ela sabe um bocado de coisa. É indígena. Ela ensinou pra sua mãe ou não? Ensinou. Ah. Só que ela não aprendeu, não. Mas você não quer manter a tradição indígena pra frente ou você não vai seguir?
Não, vou só batucar mesmo. Só isso que eu vou seguir pra frente. Mas ia atirar a flecha, não? Eu já sei dar problema. Atirar a flecha assim que nem o Xox, caçador. Eu tô nesse pique ainda. Que legal, rapaziada. Porra, hoje eu realizei o sonho. Eu tava louco pra conversar com o pessoal do Maranhão. Será que ele já desenvolve esse conecta dele? Hein? Ligado as novas. Deixa eu fazer a última pergunta pra vocês. Se vocês forem lá no final da rua e voltar, a internet cai? Não consegue chegar até lá no final da rua, eu gente? Eu acho que cai. Pra gente ter internet 4G, mas não sei se vai desconectar, não. Não, se é 4G, não vai desconectar, não. Vai até lá no final da rua só pra gente conhecer. A gente quer conhecer aí. Sim, senhor. Nossa, ela vai coisar. Cadê? Calma aí. A gente vai resolver esse bagulho aí. Vai conectar. Nossa, conectar aqui. Nós vamos fazer isso aí. Olha, ó, tem internet. O cara tem internet aqui, ó. Coisa aqui. Vocês que são mais inteligentes. Como assim? Fazer o quê? Ah. Não é sair. Não é sair. Aqui. Nossa, já tem já. Ó, estão pedindo depois pra gente deixar ter uma conversinha de 5 minutos com a sua mãe, você deixa? No respeito? Ah, já pegou o bico. Quase. Ixi. Ah, não. Eu coloquei. É aqui, Niquinha. Pois, qual é? Não diz que caiu, por favor. Ah, eu tava realizando meu sonho de conversar com alguém do Maranhão, porra. Diz que eles vão voltar, por favor. Diz que eles vão voltar, por favor, ouvintes. Porra, será que eles clicaram errado? Porra, ouvintes, eu tava realizando meu sonho, cara. Pô, o pobre não pode ser feliz, cara. Lei 171, proibido ser feliz. Pô, ouvintes, tava super maneiro. Molecadinha do bem, né, rapaziada? Molecadinha do bem. Ô, rapaziada, eu sei que vocês brincam aqui na live, não tem problema. Às vezes eu acho que vocês esquecem que eu sou um cara do humor igual a vocês. Mas, apesar de vocês ficarem zoando aí, molecadinha do bem, cara. Eu fiquei feliz de conhecer eles. Pô, molecadinha do bem, pô. Bacana, pô. Rapaziada, essa molecada do Brasil, essa juventude do Brasil, que sejam abençoados. A gente tem que desejar o bem pra essa molecada aí. Entendeu? Bom, pessoal, agora a gente tem que ir, porque senão não vai dar tempo. É uma questão de tempo. É, só são mal orientados, Cassiano. Você viu que molecadinha boa? Trocando ideia no respeito, na calçada, sem droga, batendo um papo. Então é isso aí, eu fiquei feliz. Pessoal, agora... Não, ele foi pro reformatório, Rasta, mas até aí... Você ir pra Febem não é tão difícil assim, não. Eu quase fui pra Febem, acho que umas 3 vezes. Uma vez eles queriam jogar na Febem e fechar, trancar com a chave lá e deixar eu até sair com 18. Se for usar, se basear nessa métrica... Você dá uma pedrada na janela, pode dar reformatória. Dá uma pedrada na... Tô falando sério pra você. Dá uma pedrada na casa de um juiz pra você ver. Se você não vai pro reformatório. Rapaziada, agora eu tenho que ir. É questão de tempo mesmo, não é? Eu, o Hernani, quer ir. Eu tenho que ir. Porque senão não vai dar tempo de assistir o Chainsaw Man. Então temos que ir agora, tá? O link tá aqui, é Twitch Prosa Nova. Hernani, fiz exatamente isso e não deu em nada. Aí você tá mentindo, né, o pintor Ari? Ouvinte, no Maranhão, pra ir pro reformatório, tem que ser luvada sinistra. Pessoal, tem que ir lá agora, porque senão não vai dar tempo, tá? Então eu tô indo agora, direto. Nós vamos assistir Chainsaw Man. Essa live está programada para acabar às 6 horas da manhã. Entenderam? Então, se você não vai fazer nada de melhor na sua madrugada, vamos assistir Chainsaw Man dubradinho. Sabe aquele dubradinho que você fala assim, caraca? Sabe? Então, tô indo lá, tá? Um abraço pra todos os ouvintes, fiquem com Deus, Deus é maior. Tô indo lá.
Aguardo vocês, ouvintes. Fiquem com Deus. Rapaziada, final de semana aí, juízo, tá? Não morre de bobeira, não, tá? Um abraço. Fiquem com Deus. Aguardo vocês, ouvintes. Tô indo lá. Só clicar no link aí. Tô indo lá. É, mas o dobradinho facilita pra assistir em live, Alex Oliveira. Não é nem isso aí, ô Taquizo. É porque assistir dobradinho fica mais gostoso pra comentar em live. Entendeu? É só por isso. Ouvintes, fiquem com Deus. Tô indo lá.